ficou muito bom. Mas Aldo! Aldo! Isso é uma bochona! É a flor da veterinária aí, apavorando os calouros, minha gente. Eu, calouro burro, muito burro. Eu, calouro burro! Tá filmando? Tô. Juro não olhar para... Olha! Tudo de novo! Eu, calouro burro, muito burro! Juro não olhar para veteranas! Muito burro! Eu, calouro burro, muito burro! Juro não olhar para as veteranas! Juro não olhar para as veteranas! Alto! Ô, calouro! Mais alto! Juro pagar cerveja para todos os veteranos! Junta mais! Juro pagar cerveja para todos os veteranos! Juro não ganhar dos veteranos no truco! Juro não ganhar dos veteranos no truco! Qual parte do alto vocês não entendem, meu? Juro não pagar pau para os agrobóis. Juro não pagar pau para os agrobóis. Juro não falar se um veterano não quiser me afofar. Juro não falar não se um veterano quiser me afofar. Juro não falar não se um veterano quiser me afofar. Vai jurar sozinha, você, viu? Você vai jurar sozinha. Qual essa daqui? Juro não mudar de opção sexual. Juro não mudar de opção sexual. Se não for já. Vai, fale de volta. Isso. Eles colocaram por quê? Juro não mudar de opção sexual. Juro não mudar de opção sexual. Juro não mudar de opção sexual. Ano passado não teve essa, né? Eu concordo. É isso aí, mano. Mas você não mudou, mano. Vai. Continuar calouro burro, muito burro, até o próximo trote. Fala de novo. Juro continuar calouro burro, muito burro, até o próximo trote. Juro continuar calouro burro, muito burro, até o próximo trote. É isso aí, calouro. Ele quer beber. Agora, uva, a gira, todo mundo!